STM Beats. Sempre trazendo para a perna esquerda, que é a boa. Bola para o Rickson. Antes dele, o Elton chegou de carrinho tirando. Para... Toca para Martinelli. Mete um três dedos na ponta. Para a velocidade do Kaique. Antes dele, tocou o Elton. Ali para fazer o levantamento, Gabriel tenta o lançamento comprido na frente, aí o domínio tentou ganhar ali na raça para cima do Elton. Luiz Henrique mete o três dedos na frente, a bola é para Nenê. Fred corre pelo meio, vem cruzamento, Elton tirou de cabeça. Rosales ganha. Escanteio para a cobrança do Nenê. Pé esquerdo na bola. Subiu o Fred. Corte do Elton. Rebote do Júnior Araújo. Perdeu todas as jogadas. Martinelli recupera da bola para Fred. Ele olha para a área. Tentou cruzar. A bola bateu no Elton. O desempenho não foi dos melhores, mas três gols ajuda e ajuda bastante. Vem o Elton. Tentando acelerar para sair o jogo para o Macaé. Nenê recebeu, meteu três dedos na frente. Era para o Fred. Elton tira. Pode de lado para o Marcinho. Bola na frente mais uma vez com o Matheus Nascimento. Elton chega na blitz. Tenta retomar. Toquinho por baixo. Colocou essa bola para a bonita do Wagner Carioca. Voltando o jogo para Elton. Bola rasteira para Ronan. Muito marcado. Ele toca atrás. Martinelli. Passe para Ganso não foi bom. Elton antecipou. Tem uma das semifinais. Una. Trazendo pro Elton. Empurra na vertical. Antônio Guilherme vem buscar. Ronan para tentar pelo alto, Marquinho cobrou, cabeçada para o gol, foi de Elton. Aperto da saída de bola que o Léo falou. Olha o Bangu chegando de novo. Quarto Elton. Só que passou.
Bolt. Comemoração. Olha o Kaique aí no levantamento dentro da área. Tira de cabeça ali o Elton. E vai ter mais